Pronto, né? Desenterrou aí, né? Tu enterrou sozinho esse carneiro? Foi o gasolina. Foi gasolina? É, tu tem um tambor aí, tem não? Aqui, já o tambor, tirei pra fora já. Bota o tambor aqui pra botar esse bode dentro, né não? Hã? Pega o tambor aí pra botar esse bode dentro. Derramar água, né? É, derrama água. É. Aqui, furtou o bode, enterrou.